Se você precisar gerar um ruído de fundo, na tela de parâmetros, aqui nesse bloco de Waypoint Checklist Area, vocês vão pegar o primeiro campo de entrada de dados, que é esse nome da rota, para gerar áreas baseadas em rotas, e podem colocar nesse campo aqui um desses três símbolos. Basta colocar um deles, um caractere, por exemplo esse aqui, e apertar o Return. Ele vai entrar nessa forma de som contínuo, ele vai gerar um som continuamente, que vocês podem parar, obviamente, mas fica em loop, por exemplo, que é um som de trânsito. Esse som fica sendo gerado continuamente até que eu use, por exemplo, a opção de outro som ou de parar. Quero gerar, por exemplo, um som de tempestade. Posso parar ou gerar o som, mas ele vai ficar continuamente. iOS não permite que vocês gerem um som de fundo e usem o telefone simultaneamente. Isso não pode ser feito com o mesmo dispositivo, mas o som de fundo pode ser gerado. Obrigado.